Olá a todos meus irmãos, sou o Padre Wellison e quero deixar aqui para vocês uma mensagem para esse dia de finados. Hoje nós sabemos que muitos de nós vamos ao cemitério e não deixamos de ter aquela tristeza, aquela lembrança daquela pessoa que faleceu, e aquela pessoa especial que nós passamos no túmulo dela. Nós falamos assim, nossa, já tem estudo que essa pessoa faleceu, como que o tempo passa rápido. Agora, a mensagem que nós podemos deixar para esse dia de finados é exatamente essa, a mensagem de esperança. Porque nós também, meus irmãos, um dia vamos estar ali junto dos nossos irmãos. Está ali o nosso corpo e a nossa alma para o encontro de Deus. A primeira mensagem de esperança é justamente essa, que nós um dia devemos depositar nossa fé e confiança de encontrar novamente essa pessoa na outra vida. Então, essa data de finados, ela é muito importante para todos nós católicos, porque nós vamos rezar pela alma dessas pessoas. E essas pessoas, elas são acolhidas por Jesus. E é muito importante essa data porque você lembra de tantos parentes e eles podem estar precisando também da nossa oração. Essa data é para a gente rezar pelas almas, as pessoas que estão no purgatório e, ao mesmo tempo, hoje muitos deles entram no céu pelas nossas orações. E você que está triste lembrando dessa pessoa, tem que lembrar do céu também. É o céu, a esperança de todo católico. Meus irmãos, aquelas palavras de Jesus na cruz para o bom ladrão é justamente essa esperança. Jesus disse para o bom ladrão, ainda hoje estarás comigo no paraíso. Então, hoje nós vamos no túmulo, nós vamos ver ali e lembrar dessas pessoas, mas você vai rezar também por elas. O nosso consolo, ele vem pela oração. Nós temos tanta saudade no peito, e para que serve a saudade no nosso peito? Para a gente lembrar das pessoas. E se elas pudessem dizer para nós uma mensagem, com certeza seria essa, rezem por mim, rezem mais, vão à missa, rezem, porque nessa vida o importante, meus irmãos, não são as conquistas materiais, mas a nossa conquista espiritual, o tesouro que nós juntamos para a eternidade. Então, se nós queremos encontrar o consolo nessa vida e para a gente não ficar eternamente tristes, Cristo é para nós a nossa ressurreição. Ele nos garante a vida eterna. Vamos hoje no cemitério, reze pelos falecidos. Esse mês todo você pode visitar o cemitério. O Santo Padre concedeu essa indulgência para o mês todo. Então vá, aproveite. Hoje você vai no cemitério, reza. Nos outros dias, vai na missa, comunga. E essas pessoas também que já estão há muito tempo sem ir na missa, é a partir de agora. A missa conta muito para a nossa salvação. Eu desejo para você, meu irmão e minhas irmãs, esse nosso consolo. O nosso consolo nós vamos encontrar em Cristo. Eu sei que muitas lágrimas vão rolar dos nossos olhos, vão cair por terra, mas a nossa oração também tem que elevar-se ao céu. Peço a você que reze pelos falecidos. Vamos pedir a Deus nosso Senhor que sempre nos console, nos anime e nos fortaleça. Você pode fazer algo para essas pessoas. Você não precisa apenas entregar uma flor. Você não precisa apenas acender uma vela, mas você vai rezar. E aqui fica justamente o nosso consolo. O consolo de cada católico é saber que um dia essa saudade ela passa. Um dia a saudade vai acabar quando nós encontrarmos com os nossos entes queridos no céu. Que a Virgem Maria, nossa mãe, interceda por todos nós. Que Deus abençoe também você e na sua oração, na sua dor, lembre-se dessas pessoas tão especiais que não podem ser esquecidas. Deus abençoe a todos. E com certeza, nas missas que vou celebrar agora, vou estar lembrando todas essas almas e coloco também você nas intenções nas próximas missas. Deus abençoe.